Meu Deus. Acertou, ah, miserável. Ladrão! Are you sure about that? Tá me tirando? Reprovado! Não! Wait a minute! Who are you?
Another one. Another one. Cacete nele! Ele é mau. E a gente? É mau também. Hehe, boy. Another one. Ladrão. Seu cuzão, vem aqui. Tá precisando te dar uma sacadona. Pega, ladrão! Eita porra! Motherfucker.